Pro golpe eu não volto nunca mais. Foda-se o preconceito dos seus pais. Me fazer chover nas umbrella. Onde nós toca, vocês não rela. Seu CPF nós cancela. Olha lá, vamos lá. Cara. Cola pra cá, Alva Flex! Chambra, papai! Dale, dale. Nossa, o barulhinho do grilo, velho. Chegou tipo, no assim, som do grilo, parece né, parece que ninguém grita pro cara, tá ligado? É, tipo, porra, sacanagem, hein, Zé? Porra, cê, porra, sacanagem, pô. Botou o grilo ali, parece que... Porra, ô, Alva. Aí, quase. Ô, você chegou no som do grilo, irmão. Aí, ó. Mas os caras te conhecem, mano. Aqui. Fala aí pra câmera aí. Salve, cê rapaziadinha. Veio do lozinho aí. Aí, porra. Primeiramente, satisfação aí, certo? Salve meu parceiro Yoda aí. Já conheci de outras caminhadas aí, pra quem não me conhece, eu sou o Alva, certo? Sou MC da Batalha da Aldeia, mano, e das antigas aí. E tamo aí no corre desde 2016, tá ligado? Batalhando, rimando, fazendo música, evento, graças a Deus aí hoje. Posso dizer que vivo da minha arte, certo? Da minha música, das minhas lives na aldeia lá, quem conhece sabe, tem as lives do Alvinha lá de jogos, na Batalha da Aldeia, tá ligado? Esse mundo ainda tá meio em crise, mano. Tamo se juntando agora, tá ligado? No comecinho com fazer lives, cara. Pô, Alva, sai daí, mano, no canal da aldeia, que não é rima. Tá jogando por quê, tá ligado? Você é louco? Sai fora daí, que não sei o quê. Tropa, graças a Deus, de um tempo aí, eu tô fazendo essa junção, tá ligado? Pra quem me conhece, sabe que ano passado eu fiz um som com o BRTT, tá ligado? Foi um pique inicial aí pra juntar todo mundo. E hoje tamo aí, firme e forte, certo? Gratidão aí, demais, geral. Irmão. E vamos que vamos, pô. É isso. É isso, é a união das duas comunidades, né, Bob? Com certeza, velho. Isso é o mais importante. Eu acho, mano, eu acho que é o Kant, velho. Ah, eu só acho também. Marmelada, né? Marmelada, vamos ver. Eu acho que é, vê se é. Aí, ó. Chama. Chama, papai, cola pra cá, Kant MC! Tá vindo, hein? Vou até pegar água aqui. Ó como ele chega. Chegou no grilo, pra ser tira justo. Tira água do copo. Chegou no grilo pra ser justo, é, mano. É o grilo pra todas as entradas, vai. Aí, estratégico. Irmão, chegou no grilo pra ser justo, os caras estão transformando os emotes já. Olha os emotes dos MCs, que da hora, velho. É, tem os emotes dos MCs. Tá na casa. Ó, fala pra câmera, fala pro chat aí, conta um pouco da sua história pra rapaziada. Salve, rapaziada, é o seguinte, mano. Comecei ali finalzinho de 2014, 2015, levando a sério, tá ligado? É, rodei pelas batalhas aí, muito antes da aldeia surgir. E o que eu posso resumir da minha história é que as batalhas salvaram minha vida e vem salvando a vida da minha família. Então sou muito grato às batalhas e muito grato a quem nos assiste, mano. Quem nos assiste, né, mano? A real é que, mano, com o máximo respeito a todos que jogam, não entendo muito bem de jogo, porque a única coisa que eu venho fazendo da minha vida são rimas e é o que vai rolar aqui hoje. Satisfação total, Alva. Máximo respeito aí. Certo? É nóis. Bob, vou deixar com você, irmão. Vou deixar com você o último duelo aí das quartas aí, velho. Você toca nessa parada. É isso aí, mano. Quem começa, Cotoneira? Kant MC. Última batalha da primeira fase. Alva versus Kant. Kant começa, mano. Eu quero ver a agitação de vocês. Chuva de Pog aí, mano. Que agora a galera sabe o que é Pog, mano. Sorta o Pog no chat que a animação vai chegar. E digita comigo. Eu quero ver. Salve, Drop Killers! O que acontece aqui? Duelo de MC. O que acontece aqui? Duelo de MC. O que acontece aqui? Duelo de MC. Eu sempre quis dizer isso. Aí, chuva de Pog, pode pá. Enquanto eu jogo sério, mano, tipo Pog pá. Aí já era, mano, você sabe que eu vou te matar. E depois você faz entrevista, não pode pá. Casting, Joe, eu mostro flow. É desse jeito, mano, que eu miro e vou. Você sabe muito bem, meu mano, que eu já sou capaz. Enquanto você parece o Offset lá do Braz. Offset do Braz. Cê é o Pog Bar, quem nasce é o Pog Bar, não vira Drog Bar. Amigo, pode pá, as drogas cê tá usando, sua mente tá travando, eu acho que cê tá moscando. Olha esse cara que vai daqui pro Azteca, eu sou do Braz e você é o Exil Careca. Aí, todo feio, cê sabe que o bagulho é foda, só vergonha alheio. Drog Bar,
Você vive de drug bar, não adianta, eu não passo pano. Quem nasce é o drug bar, nunca será cristiano. Cala a boca e manda uma rima nova. Vivo de drug bar, pai é pra cavar sua cova. Amigo, cê sabe que daqui você tá morto. Não adianta, cante, seu papo sempre é escroto. Presta atenção, seu papo é torto. Cava minha cova, faz um favor, já que eu tô falando com um morto. Aí, é isso que você significa. É por isso que na minha frente cê mal fica. Cê fala com um morto, então rima com calma. Cadê a sua lupa? Tô pronto pra pegar a sua alma. Amigo, cê vai daqui para o quinto dos infernos. Hoje é de madeira que vai ser seu terno. Isso aqui é hip hop e improvisação. Eu nunca precisei de lupa pra passar minha visão. Já você sim, não dou vacilo. O canto é hip hop, é rima. Eu não rimo por estilo. Cê não rima por estilo e não vem fazer a rima boa. Que agora, mano, cê te corta o tosserol. É lupa porque sabe que eu vim te apagar. E pra tirar agora seu lugar ao sol. Plum, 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 plum. Dale, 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 dale. Ai, alto ai, nível. Ai, ai, ai. Negócio tá ficando bom, hein? Nossa, mano, eu vi um comentário ali super legal. Os dois perderam. Mano, essa pessoa caramba. É uma pessoa super legal, velho. Vem rimar contra nós aí, pô. Toma! Toma essa! É isso, eu não preciso falar mais nada. Eu falei que os caras vê o que vocês estão digitando. Ó. É por isso que às vezes eu olho o chat e falo, pô, mano, esse cara foi sacana. Os caras... Não é farpa, isso é verdade. 1-0, Cante. Quem terminou foi Alva. Alva começa. Round 2. Fight! Vai que vai. Tropiquilas. Chuva de pog no chat, vem com nós! Aí, só puxar o gritão da casa, né, papai? Aí, Walt, me ajuda, amiguinho? É só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha, da aldeia. Isso é batalha, da aldeia. É só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha, da aldeia. Isso é batalha, da aldeia. Aí. Tá bom a batida pra vocês aqui? Aumentar um pouco no. Aumenta um pouquinho no palco. Tá baixo. Já te pediu. Pode pá. Cê bebe muita água, mano, eu acho que cê tá moscando. Hoje é o Aquaman daqui, vai sair voando. Não adianta, mano, comigo cê não vem. Que eu faça rima boa, que chegue já convém. Eu te mato agora, pergunta feito um quiz. Bebe água, você vem pra ser não, eu vim pra ser um fizz. É tipo um peixe, te mato é um feixe. Cê sabe que daqui, mano, daqui é seu sleixe. Mano, sabe que eu mando man. Você é quem? Mira é bang bang. Veio pra ser um peixe, eu te comando, eu sou o Aquaman. Aí, só uma pergunta, cê quer uma água, man? Oh, cê sabe que eu sou competente. Só falar de óculos e perde na frente da lente. Porque meu mano, eu me contento e tô atento. Perde na frente da lente, seu raciocínio é lento. Então calma. Não perde em frente a lente. Sabe que cê não é potente. A sua mente que é fraca, acho que é uma mente de leite. Amigo, não tá raciocinando. E você tá moscando. Em questão de rima, só tá apanhando. Cê não é competente, mente de leite não. Cê que curte leite no dente. Aí, cala a boca, meu mano, essa é a parada. Alva MC, pra mim você é uma piada. Fala comigo que você perdeu. Você que curte um leite na cara, o cabelo branco não é meu. Amigo, fala pra mim, não desmereça. Aí, na onde tá botando essa cabeça? Pode ir pra meu mano, esse é o seu fim. Cabelo branco não é seu, mas essa rima velha, certeza que sim. Já era, mano, aqui eu já tô na minha. Cozinhando seu neurônio e eu nem sou a palmirinha. Você nem é a palmirinha e você perde a linha. O Cante usando touca é um pau de camisinha. Aí cê tá ligado, cê é todo errado. Amigo, sabe que hoje cê vai ser cancelado. Fiscal, mano, pode pá. Presta atenção que agora eu vou gastar. Até porque você tá dentro de uma bolha. Já você, meu mano, é um fiscal de rola. Ai! Meu pai, mano! Caralho, é foda. É isso, né, mano? Ai, ai, ai. É isso, né? Hashtag fiscal de rolo, mano. Você é louco, mano. Pô. Eu não sei nem o que falar, né, velho? Falou, bem certinho, é. Os beats, mano, não tem o que reclamar dos beats, não, ladrão. Agora... Dá um dali no volume na próxima, aqui, então. Aqui é os pais dos beats, cara. Desculpa aí, tio. Tó, tó essa. Aumenta o beat. Chambra. Tá proibido de falar de beat aqui, qualquer um. Bom, vai ter terceiro round, brother, com você aí, irmão. Dá uma aumentada no beat, então, meu irmão Zé, e vamos dali. É terceiro round na casa. Ai, papai, vocês gostam da mulher, vocês gostam. E vocês vão ver a desgraça no mundo acabando aqui agora. Chuva de pogo nesse chat. Eu quero ver o bagulho pegar fogo.
drop killers nos beats. Chama! Chama, papai! Alva começa dois versos, ok? Uou, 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 uou! Aí, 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 aí. E vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver, quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Esse é o Kant, né? Um cara sereno. Primeiro mano que tomou a multa por ter pau pequeno. Ah, isso que é engraçado, cara relaxado. Vem rimar comigo, cê sabe que isso é gastado. É duas só? É duas? Demorou. Você é um fiscal de rola, passou a visão. Ele abriu uma empresa com o Big Mike e os ilusão. Aê, você é um cara zoado. É por isso que não faz o belo improvisado. Só que cê é fraco, meu chegado. O Big Mike e os ilusão é agiota e você foi cobrado. Foram na sua casa e ele não interroga. Cobraram a sua dívida e você pagou com boga. Olha só, não é assim. Essa sua rima, meu mano, já é o fim. Aí, faça R.A.P. Cê que pediu o pau dos caras emprestado, eles foi e cobrou você. Boa. Você que é um cara errado. Um cara errado. Tentou fazer a rima no improvisado. Eu nem vou falar da sua bunda, não avacalho. Eu tenho que respeitar seu instrumento de trabalho. Mano, cê faz isso por like. É filho do Ike, mano, você é filho do Ike. Pelo que eu tô sabendo, cê anda sentando pro Mike. E você, que não consta, sentando pro Croc, dando rolê de DBMW monstra. Aí cê sabe, esse é o Chinique. Cê entendeu porque cê foi pro Eurotrip? Eu só tenho um som com o Croc, mano, me evite. Você sentou pros ilusão e ainda falou, oh shit. Aê, não mete essa, cê tá ligado, mano. Você não... Oh my God! Cara é foda. Nossa, pederastia, pesada. Desculpa aí, chat, desculpa, hora, mano. Tá maluco. O horário permite. Rap de mensagem igual 90, pô. O horário permite. Tá safe aí, todo mundo tá no chat maior de idade. Rap de mensagem aí, mano. É, tá safe. É isso. Batalha feia, putz. Vamos aí, né, mano? Vamos aí pra votação, né? Quem ganhou a batalha? É, vamos ver quem ganhou esse aí, terceiro round. Vota, chat, vota. Você tá chegando agora aí, batendo 60 e quantos? 5? 6? Depois que começou a pederastia, tá aumentando aqui, ó. Caralho, começou esse negócio do manja rola aí, já tá batendo 70k no bagulho. Eu falei com os caras ontem lá no QG da aldeia. É putaria, cerveja e LOL. Todo brasileiro gosta. É isso. Tá certo. Aí, ó, vai, rapaziada. Ó, tem que clicar e tem que confirmar, viu? A Aninha lançou a call aí no chat, tem cara que tá votando e não tá clicando pra confirmar. Clique e volta, faltando aí, ó. 25 segundos, acho que a gente já tem o vencedor aí na parada. Difícil dar uma mudada aí, mano. Vamos ver. É, meus amigos. Não existe quarto round aí, ô louzeiro do caralho. Os caras querem ver quarto a putaria, round, né? É quarto round é par, pô, os caras... O melhor comentário foi aqui, mas tio, eu tenho 12 anos, não entendi nada. Isso é um meme, isso é um meme, MCs. Tá ligado, né? É um meme. Alguém me explica? Na batalha, dois MCs não vão pro quarto. É, não tem, por favor. Não tem quarto. Deu Kant, mano, com você, irmão. Vamos que vamos, Kant, próxima fase. Saudações pro Alva, família. Família! Manda aqui, ó. Aí, rapaziadinha, gratidão aí, tá ligado? Conheço esse menor aqui desde as antigas da aldeia, mano. E aí, passar a visão pra vocês, velho. Os caras falam, pô, Alva, porque você não rima mais, pá, não rima sério e tal. Pô, velho, batalha de rima pra mim é lazer, tá ligado? Não consigo levar isso aqui a sério igual os moleque leva de ser focadão e tal. Eu sou muito lazer, mano, tá ligado? Então se eu ganhar ou perder, mano, não importa. Importa subir no palco aonde for e rimar com meus amigos, dar risada, se divertir. Porque pra mim é isso, tá ligado? A minha família, tô levando eles com a minha música, com as minhas lives, tá ligado? Com o meu potencial. Batalha de rima pra mim é lazer, mano. Então é isso, velho. Se eu tiver rindo, sorrindo, é o que importa, fechou? É isso, velho. Fé em Deus, mano. É isso, irmão. Quebrou, Alva. É isso, cara. É da hora demais, mano. Bob, seguinte. Fala um pouco pro chat aí, ó. A gente vai pra semi daqui a alguns segundos antes. Quero aí. Chega aí, câmera. 30 segundinhos aí, mano. Um vídeo dos nossos patrocinadores que tá ajudando a gente aí. Kabum tá desde o começo com o Yodismo aí, mano. Desde a época do talk show, mano. Eles estão com a gente agora também na batalha de rap. Dá uma conferida e a gente já volta. Pro golpe eu não volto nunca mais. Foda-se o preconceito dos seus pais. Vem fazer chover nas umbrelas. Onde nós toca
cês não rela. Seu CPF nós cancela. Brr, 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 brr. Descarrego o pente todo pela minha família, cole testa febre. Quem nunca pisou no lodo pra juntar as milhas vai querer que eu quebre. Pros que só pisou no sol.